Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Galera, vazam novos áudios de Samuel Mariano com amante em quarto de hotel. A descoberta foi feita pelo núcleo investigativo do canal, no entanto, do nosso brother Paulinho Souza, e revela uma acusação séria, como um dossiê, que será quase impossível para a cúpula da Adebrás por panos quentes. Um novo áudio atribuído ao cantor gospel e pastor Samuel Mariano foi divulgado nesta segunda-feira, dia 5/7/2021, no canal aqui do YouTube, no entanto, do brother Paulinho Souza. No áudio, gravado pela suposta amante do pastor Samuel Mariano, o artista confessa com a própria boca que já teve relações sexuais com ela por pelo menos duas vezes. Na conversa, ele ainda revela que arriscou o ministério e sua carreira, ficando com ela em um hotel, pois o seu quarto nesse hotel era do lado do quarto de seu pastor, onde também estavam hospedados todos os pastores da convenção. A conversa foi gravada no ano de 2017, antes do surgimento do nudes que viralizou na internet no ano de 2018. O áudio é mais uma prova do comportamento obscuro do pastor fora dos púlpitos, o qual ficou conhecido como pastor que batia no pecado em suas ministrações. Todo o crédito da reportagem é do canal No Entanto, do nosso irmão Paulinho Souza, e revela uma acusação séria, com um dossiê que será quase impossível para a cúpula da Adebrás por panos quentes. Para não ficar só nas minhas palavras, acompanhe agora nesse vídeo os cortes do vídeo do canal No Entanto. O áudio começa com Samuel tentando se justificar com sua amante. Eu sei que aconteceu entre a gente, que na legalidade. E a legalidade que eu dou é para você imaginar em escolha ao ponto de se eu disser hoje que você é a primeira pessoa que acontece isso, a legalidade que eu dei pode ser uma beca nunca, ainda bem que eu conheço tanto o Evangelho, tanto que fracassos e erros não me abatem, porque eles já fizeram isso no passado, já me abateram, já me deixou com vontade de desistir, com vontade de jogar tudo por alto, porque a minha cabeça calculava meus erros, a minha credencial, o meu inferno. Só que, conhecendo a graça, pregando sobre graça, você acaba tendo necessidade de conhecer um pouquinho mais sobre ela antes de pregar. Eu acho que essa foi a minha sorte. Neste momento, podemos compreender seu modus operandi, onde revela acreditar que pensar e fazer são a mesma coisa. E entender uma vez por todas que os pecados que eu penso, os que eu pratico, eles têm o mesmo peso. A diferença do pecado que eu penso com o pecado que eu pratico é que o que eu penso não tem consequência. O que eu pratico, sim. E eu sei que isso que acontece com a gente lhe dá também o direito. Neste trecho, Samuel revela temer ocorrer com ele o mesmo que ocorria a seus colegas. Ser extorquido. Não que você faça, mas podia ser você ou qualquer outra pessoa. De ameaça, de chantagem, de qualquer outra coisa. Você sabe que isso acontece por aí afora. E extorsionou. Óbvio. Você dá o direito de extorsão. Até um tempo isso me incomodou. Mas depois que você vira empresário,
me incomodou porque acontecia com meus colegas. Tem um monte de homem que está numa situação difícil. Neste outro trecho, ele diz ter conexões com nomes importantes na cidade. Uma tentativa clara de coibir, intimidar. Depois que você vira empresário, você acaba precisando conhecer um pouquinho da área jurídica. Hoje, como eu tenho 3 advogados, o Wagner, o irmão dele, o doutor Fernando, que é de perto de Olicoli, que também é juiz da cidade, que é um dos advogados que presta serviço para o que é bom hoje. Então, a gente acabei me tranquilizando com a polícia também, que está sendo um crime. E eu já me tranquilizei. A minha oração ontem à noite é que Deus tenha misericórdia de nós dois. Que a gente tenha equilíbrio. Equilíbrio. E lidar com isso. Neste outro trecho, a mulher questiona Samuel. Em proteção à sua identidade, estaremos preservando sua voz. Eu não preciso disso. Uhum. Se é que você não tem. É preciso equilíbrio para lidar com esse tipo. Eu tenho um grande problema. Pessoas que se aproximam de mim, amigas, amiga, como Isa Reis e outras pessoas, elas não podem ver ou curtir absolutamente nada de ninguém que seja mulher. Ela já vem no meu particular e diz: vigia, toma cuidado. Eu não sei quando é que esse povo vai entender que curtir uma coisa, marcar uma coisa, compartilhar algo, não significa que você está tendo um caso ou que você está gostando ou que você está tendo esquema com alguém. Neste momento, Samuel confessa mais uma vez. As duas vezes que aconteceu com a gente, uma foi as pressas. E a outra não foi legal. Claro. A gente precisa mudar na cabeça. E talvez a circunstância, nem é Deus, nem é o diabo, mas talvez a circunstância está dando uma chance para a gente rever as coisas. A gente não conseguiu se acertar. E sexo por sexo a gente tem. E você sabe disso. E você, uma parte de hoje, tem e o bom. Eu falo por mim. Eu não gostaria parte de perder sua. Eu acho que a gente junto de forma séria, a gente tem muito a contribuir com o reino, com todas as falhas da gente. Eu não estou falando de financeiro, não. Porque financeiro é um detalhe. Eu acho que a gente tem muito a contribuir com o reino. Por isso, eu não quero ter isso. Samuel finalmente revela seu maior temor, que um escândalo manche seu ministério. A bronca foi que você não perde amizade, é eu não percebendo que meu ministério está correndo risco na sua mão. É você falar de mim como alguém que você conheceu, fez amizade, mas mantém o respeito. E não ficar falando para pessoas e dando a intenção que nós somos íntimos. Samuel me conta tudo, Samuel me passa tudo e eu passo tudo para você. Concordo. A gente precisa de equilíbrio. E se a gente não tiver equilíbrio, sabe o que é que vai acontecer? Ninguém vai ter prova. Ninguém vai ter foto, ninguém vai ter vídeo, ninguém vai ter nada, não vai ter uma cabeça desconfiada.
cabeça de um dragão, desconfia, ela sai espalhando para todo mundo. Toda amiga tem uma amiga, mas toda amiga tem uma amiga. E ela acaba comprando. E ela acaba desconfiando. E se tem uma coisa, minha amiga, que eu amo nessa vida, é o meu ministério. Neste outro trecho, Samuel confessa suas prioridades e deixa escapar sua dinâmica familiar. Um dia minha esposa tentou se intervir no meio. Eu falei, não, não entre no meio. Não tem que atrapalhar no ministério. Você morre, eu caso com outro, mas no ministério não morre. Eu sei que Deus falou comigo, eu sei que Deus tem comigo, eu sei que Deus ainda vai fazer através de mim. E não é prepotência, é questão de caráter. Está acontecendo agora para o Brasil um negócio bombástico. Bombástico aqui ainda vai acontecer. Bombástico aqui Deus ainda vai fazer. Então eu preciso da sua ajuda. Preciso de você. Como minha amiga que me ouve, também me aconselhe. Estou prestando 5 minutos, que tu me ouve, eu ouço. Tá. Talvez eu te ouvi em algum momento. Mas esse negócio da gente, isso vai acabar aproximando a gente e vai criar essa ligação sua. Porque o que faz você querer saber quem é mais não é a minha amizade. Isso já é questão de ciúme. Não, não foi. Mas é. Não, porque? Por quê? Porque a gente vai se aproximando, aí vai acontecendo o sentimento da paixão. E quando a gente se apaixona, a gente não quer que ninguém mais chegue perto. Você quer exclusividade. E quando você descobre que alguém mais fala comigo no WhatsApp, você agora vai forçar, você tem um espírito de psicólogo. Você vai forçar que a pessoa falar tudo, como se você fosse um advogado, um investigador, um detetive. Você não é. Você pensa. Em um dos momentos mais importantes e mais reveladores, Samuel, que tanto disse que priorizava o seu ministério acima de tudo, revela que ficou com a moça no mesmo hotel onde estavam todos os pastores da convenção. Eu fiquei com você, correndo o maior risco da minha história. Eu fiquei com você, com o meu pastor do quarto, do meu lado. A minha mão me mandava embaixo. Todos os pastores que estavam me impactar foram hospedados naquele hotel. Nem eu me lembro. Quando esses caras fazem isso, eles pedem gravações, eles colocam o livro ali dentro para ver o comportamento das pessoas que ele convidou. Termina as contas, sabe como é que eu saio dali? Antes de sair do hotel, eu peço um extrato para que o hotel não coloque nada além do que eu peguei. O hotel é safado, pode colocar uísque e cerveja. E eu me queimar no país inteiro. Eu estava num evento, não foi de uma igreja, fui da convenção geral. E você não se livrar nisso. Aconteceu à noite, eu estava queimadíssimo, estava com 10 homens aqui, 4 reais. Só que eu não vou jogar no ministério por causa do que eu sabia que a gente ia ter outros encontros, eu sabia que a gente ia ter. Se a gente adequar isso aqui, eu estava aqui, se encontra, eu prefiro ficar quieto, fui dormir, quietinha. Aí para você, eu estava ali desprezando uma coisa parecida e você não cai no real para se tocar. Aí tem uma hora que você parece uma psicóloga de 30 anos de professora, uma hora que parece uma adolescente, que nunca passou nem sequer no pré. É só isso. As coisas não são, não podem, não devem ser do jeito que a gente vê na hora, na vez. Isso não acontece nem lá em casa. Tem hora que minha mulher chega para mim e fala, cai você agora, eu falei, não dá. Eu só sou esposa, também sou, mas não dá, tem um trabalho diferente. E se eu não for agora, você não compra, você não veste, você não tem carro, você não tem gasolina. É o quê? Não dá para esperar para a noite, dá para esperar para acabar.
E não é assim. Não funciona isso. Vai. Pelo menos comigo não funciona. Aí eu não sei se você está acostumada. Então, funciona desse jeito com você e tal, mas comigo não funciona. É só isso. Suas conversas aqui no meu WhatsApp, elas estão todas apagadas. Eu não tenho nenhuma foto sua. Eu não tenho nada seu. Porque a minha ideia de confiabilidade é como se você estivesse fazendo exatamente o mesmo. Então não tem por que guardar nada. Não tem por que fazer absolutamente nada, perguntar nada a ninguém, conversar nada com ninguém, procurar na internet alguém que seja teu amigo para procurar saber quem é a sua vida. O que me interessa? O que me interessa é você. Para saber quem é você de você. E aquilo que você diz que é aquilo que eu acredito que é. É só isso, mas a gente precisa de equilíbrio. A gente desequilibrou todo mundo. E eu quero sua amizade pro resto da minha vida. É o que eu quero. Agora, se eu perceber que meu ministério está ameaçado, não é ameaçado por você, é ameaçado pela convivência, eu não posso fazer nada. Aí você perde. Eu acredito, ó, dá uma olhada em quem é o Senhor Maria no seu respeito. Eu acredito tanto em você, mas tanto em você. Estou pedindo isso, embaixo do sangue de Jesus. Eu quero que você honre essa confiabilidade minha em você, ao ponto, no tamanho, com você. E eu estou lhe dizendo isso, se você quiser entrar na cabeça que você é minha cama, morte. Se você quiser entrar na cabeça que eu não gostei, morte. Pense o que você quiser de mim, agora eu não vou para a cama com quem não me atrai. Depois de pedir pelo próprio sangue de Jesus Cristo que sua amante guardasse segredo, Samuel confessa outra vez. Minha aura, eu não vou para a cama com quem não me atrai. Jamais eu iria. E eu não repetiria. Não chamaria você para cá se a primeira vez não tivesse sido bom. É claro que foi. Foi na pressa, foi rápido, foi doideira, foi não sei o quê. Mas sexo nem sempre é aquela coisa de 10 horas. Às vezes o sexo acontece atrás de um carro, atrás de um posto. É a coisa mais deliciosa do mundo. É isso que eu quero que você entenda. Eu confio em você. E eu vejo você como alguém, como uma peça. Não é dar motivos, você não precisa me dar motivo para se confiar, mas eu sou empresário. É o meu dinheiro que está em jogo. O cara que é empresário jamais ele jogaria o dinheiro no meio das coisas se ele não tivesse as provas. Mas eu não preciso disso com você. Você me entende, Sérgio? Eu não estou te confiando em você. Eu estou te apresentando uma pessoa empresária. Que é o que você disse que é doido para saber quem é esse senhor empresário. Funciona desse jeito. Se eu quiser desconfiar de você, não adianta baixar cartão de loja, porque tudo isso é feito dentro de um computador. Claro. E você sabe disso. Eu só estou te mostrando quanto eu confio em você. Honra essa confiança. Que dinheiro tu tem? Não. Trabalho tu tem? Gravar CD tu não quer. Vão, tu não tá atrás. Também. O que me aproximou de você foi o seu interesse por aquilo que Deus me deu. Vai com isso. A conversa termina com os dois se beijando e aparentemente se entendendo muito bem. Shalom, galera!
Fica de olho no canal que logo logo a gente está voltando com mais notícias do mundo gospel, religioso e notícias de relevância para o momento. Deixe seu like no vídeo, compartilhe em suas redes sociais, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito, pois sua participação é muito importante para o crescimento do nosso trabalho nessa plataforma. Comente o vídeo. Tchau, tchau!